Fala galera do canal, e para quem tá chegando agora também, para quem não me conhece, Gleison, canal STG. Criei esse canal inicialmente aí trazendo alguns conteúdos automotivos. A ideia é que a gente não se limite apenas a isso, né? Que a gente vai experimentando o que é que faz sentido ter, o que é que faz sentido não ter no canal. Então conto muito aí com a ajuda de vocês para deixar like nos vídeos que vocês gostarem. Inclusive, galera, já tem diversos vídeos no canal, tem alguns conteúdos bem interessantes, então peço para vocês aí, para quem ainda não conhece, também olhar os outros vídeos. Eu tinha comentado no último vídeo que eu ia estar trazendo novidades aqui pro canal nos próximos dias. Pois é, pessoal, tô com a câmera nova agora, pra gente estar trazendo cada vez mais conteúdos melhores, melhorar também a qualidade de vídeo, a qualidade de imagem, qualidade de estabilização também. Eu tinha observado que nos vídeos que eu tenho aqui no canal, né, tipo, a gente tava gravando com a câmera que não era muito boa, a gente não tinha uma boa estabilização dos vídeos, os vídeos tremiam muito. E também a qualidade do vídeo também vai ser diferente, vai ser melhorada. Então a ideia é que cada vez mais, né, a gente possa estar trazendo conteúdos mais interessantes aqui para o canal também. E logo de início aqui, né, pessoal, a gente já consegue ver aqui, ó, na visão do cockpit, na visão em primeira pessoa do motorista, que agora a gente tem uma angulação melhor na divisão. A gente vai ter um ângulo de visão muito mais completo agora, então a ideia é que os vídeos nos veículos fiquem melhores. E lá fora também, eu vou até mostrar para vocês como que tá. Até a qualidade de imagem. Tá muito melhor. A gente tem uma visão muito mais completa do carro também. Então eu acho que isso vai nos ajudar muito. E diante disso, eu vou aproveitar esse vídeo também, posicionar a câmera em outro local, diferente da que eu estou acostumado a gravar, né, que é em primeira pessoa aqui no veículo, para que a gente possa também testar outras posições, ver como que a câmera vai se comportar e também começar a observar a questão de estabilização também da câmera para ver como que fica. Então, peço muito aí para vocês deixarem no comentário o que é que vocês acharam, aproveitar também para deixar o like, quem não é inscrito ainda no canal se inscreve. Vamos lá pro vídeo, beleza?
Vou dar uma volta aqui também na cidade, pra ver como que a câmera se comporta. Aqui tem mais quebra-mola, buracos e etc. A gente consegue ver a estabilização. Então galera, deixa no comentário aqui o que vocês estão achando também, se vocês estão curtindo. Manda aí também, beleza? E é isso, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. Quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve. Deixa o like aí pra fortalecer o brother. E o mais importante, deixa comentário também com sugestões de vídeos pra gente estar trazendo aqui no canal, beleza? Vamos até o próximo vídeo. Valeu!